Vira barba, né? Então eu teria, assim, um segundo encontro com o Carlos. Tá. Deixaria até de ser Papai Noel? É, até... Não, aí... Aí eu tentaria convencê-lo de aguentar até o fim do ano. Entendi. Depois aí, ó, até a cabeça eu raspo. Ih, rapaz! Ih, teu beijinho! Oh!